Hoje tem fogueira, hoje tem fogueira, hoje não tem frio. Hoje tem fogueira, hoje tem fogueira, hoje tem fogueira. Está na roça, é assim, segura minha mão se você olha pra mim. Querendo assim comigo, um de ladinho eu te ensino. Ela comigo, pra valer. Vai pegar mais? Sim. Essa noite não tem como sentir frio não. O sogro já improvisou aqui, ó, para ter aquela fogueira. E é isso aí. Eu tava achando que era só isso aqui. O pessoal foi pegar mais, vocês acreditam? O esposo e o sogro foram atrás de mais lenha. Então hoje a fogueirinha promete. Estão indo atrás de mais lenha. Ô, gente, é só eu que acho roça a coisa mais perfeita desse mundo. Cada detalhezinho me encanta. Cada mínima coisa pra mim é uma coisona. Vocês não estão entendendo? Eu tenho uma foto nesse exato lugar aqui. Bem nesse exato lugar. Eu tô mais ou menos aqui assim, onde está a minha mão. Com um cavalo castanho chamado Soberano. Um cavalo castanho, marrom, não sei como vocês entendem aí. Vão lá curiar no meu Instagram. Maísa Santana Martins Guedes. A foto é bem aqui, gente, ó. De jeitinho, meu fotógrafo Davi. E o povo tá ali, pegando mais e mais e mais lenha. Hoje promete, frio não passamos, glória a Deus. Gente, vamos cruzar os dedos na expectativa de ter uma mandioquinha aqui pra gente inventar um caldinho pra fazer a dupla perfeita com a nossa fogueira de hoje à noite. Então, bora que bora. Peçam a Deus aí. A hora da verdade chegou, Brasil. Senhor, por favor, menos 2 raizinhas, Senhor. Que já dá um caldinho, Pai. Força! Força! Ô dó, tudo fininha. Não vai dar um caldo. Não vai dar um caldinho, Titi.
Não é muito, não. Só um pouquinho dá? Eu coloco que isso é muita mandioca. É. Alguma coisa já é, né? Momento pra esquentar um tiquinho o sangue. Caldinho quentinho na beira da fogueira. Mais um pedacinho. Tem mais não, amor? Um pedacinho. Tá bom? Agora tem que enterrar de novo pra quando a gente vier da próxima vez ter de novo. Vou segurar aí pra você, amor. Pra você jogar a terra de novo no lugar. Pra essas pequenininhas engrossar de novo. Pra da próxima vez que a gente vier, ter uma mandioquinha pra gente fazer um caldinho. Tá bom? Pode soltar? Então, o rendimento que tivemos foi esse. É o que temos pra hoje. Ai, minha fogueira, que linda! A fogueira é do meu tamanho. Ó. Que chique, Brasil. A fogueira é do meu tamanho. Ai, bonita a saída aqui do quente. Perfume natural, fumaça. Nem mal cacheirosa, viu? Panana pam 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 panana pam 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 panana. É assim bem a música? É? Ah, amor. Gente, eu tô tão feliz, eu tenho uma fogueira. Eu tenho uma fogueira. Você tá achando que eu passo frio? Ô dó. Felipe é rouco, né? Felipe é rouco. Felipe é rouco, né? É, Felipe. Tá quentinho, olha aí. Delícia. Tá quentinho, Rafa. Olha, Rafa, tá quentinho. Ei, Ícaro. Lá, Ícaro, lá. Oi, Ícaro. Fala lá. Ei, lindão. Você tá com vergonha de quê mesmo, Vai menino? falar lá. O gatinho só trilhando. É o que, vai? Ah, é? Tem uma rodona aí, né? É? Dificuldade tem, mas o quentão sai, né, Ju? Ô, na hora. Daqui a pouco. Eita Deus, olha o improviso. Em cima da cadeira e ainda com flash celular. Não pode tomar cerveja, toma quentão, ó. Ué, claro. Não é não, ué? Eita Deus. Tá mais quente, velho.